Ele vem batendo a mão. Ele não tá nem aí. Ah, já tá em pé já. Ele já tá em pé querendo pegar o cavalo na frente dele, olha lá. Acho que é a mãe dele. Não, isso mesmo, pra trocar de lado. É delícia, delícia. Babão. Primeira vez na vida.